O ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Esteves Colnago, reforçou a importância de reformas estruturantes no país e de se investir em programas sociais do governo. Foi durante a gravação do programa Por Dentro do Governo. Acompanhe. Hoje, a não aprovação das reformas, ela inibe o crescimento do nosso país ao produto potencial que ele tem. Não estou nem falando em reformas microeconômicas que poderiam aumentar o nosso produto potencial, dar mais produtividade para a nossa economia. Mas hoje, para a gente alcançar o nosso produto potencial, que está em torno de 2,3, 2,5 de PIB ao ano, nós precisamos aprovar reformas estruturantes, previdência, alguma reforma administrativa, e precisamos também empreender ou continuar empreendendo nessa verificação dos programas sociais, se as pessoas que estão recebendo os programas sociais efetivamente são aquelas que deveriam estar recebendo. Então, isso cria uma insegurança quanto à sustentabilidade das contas do governo. E isso nos prejudica bastante.